Presiden di syranian, ba si Tribunal Rekursu Deolindo Santos atau Leah Hirakne, hodi respon perguntas pertanyaan sejournalis kona karena ema balung lakukan konfianse usi Tribunal Rekursu, tambah Tribunal Rekursu Forti Desi Jang Bapedi Duhirakne mayoria indeferehoto. Deolindo hateten juli sira nebe halau knar iha Tribunal ne halau juramentu hodi kumpri konstitusang nolai nebe iha tambah ne Sira la kruk keruk ba ema idaniah karena no interese. Nia mos explica regra nebe aplica ba ema hotu ho imparsial honestu, no asegura buat nebe iha konstitusiang Republika Demokratika Timor Leste no lei mai bela os atau asegura ema ida nia interese. Primero bak nea hotu tiang baitu kosir katak ba ihir han nia zura atu kumpri konstitusiang ho lei nia primero. Tampane maka nia labele kumpri M A, B, M C, Né, primeiro. Segundo, decisão tribunal e mundo toma. Se contente, parte Sempre parte ida, se contente e a decisão, que Também, a decisão tribunal é sempre ida lá a razão. Terceiro, e o processo, o a processo, regra processual, não regra é, substantivo. Então, processo, quando com o processo irá quando vai hirar discute tu vai discutir cona ba mérito, nbe que te colia cona ba regra substantivo, precisa nia cumprir unloq regra de tramitação ou regra processual serne. Mas quando vai hirar cumpre cumprir uma regra, uma regra processual ser né então de se ela discutir eh uh, ela discutir mérito uh, de en de bekans, a sério mas acontece para caso gira na beca se tiver a rota atene i publica né catac eh tribunal recurs indefere te período ser né período ser macmaine, tamba la prensa requisito ser né beca regra processual estabelece e da né mas tribunal ten que uh, ser halo i si halo na fatin tamba né regra né aplica ba e mas ha seja nia mutin ni a metan ni aquí, ni a bot, ni a riku, ni a kik, ni a poder, ni a, a poder, regra, ne? sandit bahut hoto. Se enerte o supedido fiscalización abstrata, constitucionalidade con a badestitución eis presidente Parlamento Nacional arraungnoi, ija lorong sanurra xinvalu, no lorong sanurra xinxia fulan maiuti nangnei, hamosu de entendimentu entre deputados Sira e a parlamento, o de estraga meja presidente e Parlamento Nacional nian. Nunemos ia lorong ruanulu resim fulan mayu tinang ne Tribunal Rekursu indefere pedido fiscalización abstrata konstitusionalidade kona ba destitusi ang eis presidente Parlamento Nacional Araung Noenian tamala pirense rekejitus Almeda dos Santos Batlisarmento GMN.